MC4, convida toda a gente, todos os angolanos, a fazerem parte nessa reunião dos filhos de Deus. Recebereis o poder ao descer sobre vós. Mas tem que compensar, puxando. Quer dizer, vale puxando para cima. E aí, isso é grande plano. Pessoal, a TV Jesus está no ar, mas uma vez nós estamos aqui na Baía de Luanda, onde vamos ter o prazer de conversar com mais um músico gospel. Ele que vai colocar a sua obra discográfica no mercado da música gospel. A sua terceira obra, ele vai falar aqui acerca dos seus projetos, da sua primeira obra discográfica e da segunda obra discográfica que já está no mercado da música gospel. Estamos a falar do irmão Guido Pandas, ele que vai aqui falar dos seus projetos, a sua trajetória toda, enfim, vocês ficam ligados aqui à conversa que nós vamos falar aqui com o irmão Guido Pandas. Faz favor, Guido Pandas. Boa tarde, TV Jesus. Estou aqui para compartilhar para a música gospel. Tenho duas obras no mercado e possivelmente, dia 29 de novembro, teremos a minha terceira obra discográfica no mercado gospel. Esse dia? Dia 29 de novembro. Ok, sei que o Guido Pandas já está no mercado da música gospel há um bom tempo. Vai colocar a sua terceira obra discográfica, que tem como título? A terceira obra tem o título Com Meu Jesus. Esse será o título da nova obra discográfica, que terá 18 louvores, entre elas 7 em Quimbundo, 6 em Umbundo, 3 em português e 2 em Kikongo. Ok, já agora, para o pessoal que está aí em casa nos acompanhar, a TV Jesus, no nosso canal Vem Seguir Jesus no YouTube, o pessoal também do Facebook, aí nas redes sociais, fala um pouco, este CD terá quantas faixas musical? 18 faixas musicais, já especifiquei. E quais são os estilos musical? Teremos semba,
teremos Sungura, teremos Ndombolo, mas tudo isso gospel. Teremos todos os estilos praticamente aí, com exceção ao rap e o Kuduro, claro. Ok, ok. Onde é que foi produzido este trabalho, este trabalho da terceira obra? Esta terceira obra foi produzido pelas produções Jaime Chacal, cá em Luanda. Foi masterizado no Brasil pelo Fábio, no Brasil, e duplicado nos Estados Unidos da América. Ok, ok. Quais são os músicos que participaram nesta magnífica obra do irmão do Pandas? Nesta terceira obra, coristas a irmã Inácia, o irmão Benny, os músicos o Miguel Buila, o irmão Mena e o Jaime Chacal. Esses deram aí um toque mágico para embelezar ainda mais este trabalho discográfico. Ok, fala acerca do... vai falar um pouco acerca da tua primeira obra, né? Também foram produzidas no mesmo estúdio, a primeira... A primeira obra, o Tonda Isso, que lancei a 20 de julho de 2010, já foram vendidas mais de 10 mil cópias, foram produzidas pelo Dodo Miranda. Dodo Miranda. A segunda obra foi produzida em 2013, intitulada Camba de Amuênio, onde homenageio o Bispo Dom Anastácio Carrango. E para além destas obras que eu mesmo produzi como músico, então também patrocinei já 3 obras discográficas no mercado. Em 2011 fiz a produção executiva do disco da irmã Miranda. Em 2014, este ano mesmo, a 29 de março, lancei a irmã Heraldina para o mercado gospel. E no dia 29 de junho, lancei a irmã Luqueba também para o mercado gospel. Isso é para engrandecer e enaltecer o nome do nosso Deus. Ok, visto que o irmão Kito Pandas, não é? Tem lançado muitos músicos no mercado da música gospel. Vai poder nos falar aqui um bocadinho acerca da música gospel. Como é que o irmão Kito Pandas vê o desenvolvimento da música gospel em Angola? O movimento cresceu, evoluiu, desenvolveu. Como é que está o movimento gospel em Angola? O movimento gospel já está bom. Cresceu bastante. E nós estamos a tentar primar pela qualidade. Este é o mais importante. Não é só querer aparecer no mercado e fazer obra de qualquer maneira, porque o nosso Deus merece tudo de bom. Tanto é que estamos a tentar produzir nos locais onde os músicos seculares também produzem, para estarmos no mesmo nível de qualidade musical. Este é que nós estamos a aconselhar os demais músicos de gospel que queiram entrar na Praça Gospel, para primarmos pela qualidade, para não sermos discriminados, como quaisquer. Ah, essa é a música da igreja? Não, tem que estar equiparado, músico gospel com músico secular. Temos que primar pela qualidade. Qual é a intenção? A intenção desta terceira obra discográfica do irmão Kito Pandas, não é? Qual é a intenção desta magnífica obra colocada no mercado? Eu primo pelo amor ao próximo, então nesta obra não foge à regra, porque temos visto mesmo que ultimamente temos tido tantos crimes. Então tem que haver ponderação. Eu acredito que nós, músicos de gospel, implementando as obras, a palavra de Deus, então conseguiremos pôr paz nos espíritos, para que tenhamos então uma convivência condigna nessa sociedade, esta paz que Deus já nos deu, então podemos consolidá-la. Para além disso, também nas estradas continuamos com guerra, então temos que apelar os demais para que tenhamos muita calma nas estradas, porque é a segunda causa de morte do nosso país.
apelo aos demais que ponderemos quando estivermos a pisar no acelerador. Ok, aqui ficou o conselho. Qual é o conselho, né, que deixa aos nossos empresários em questão da música gospel? Visto que a música gospel no nosso país, aqui em Angola, não é? Já desenvolveu e já está a crescer. Qual é o conselho que deixa aí os nossos empresários que têm estado a acompanhar a nossa TV Jesus? Qual é o conselho que deixa aos nossos empresários em questão da música gospel? Nós pedimos que os empresários cristãos apostem, porque nós temos muita matéria-prima por ser lapidada. Nós temos um espaço, dois espaços gospel, o Presarte e o Jubilarte, onde aparecem jovens com bastante qualidade, mas não temos pessoas que consigam então pegar nestes músicos de Jesus para podermos evangelizar. Apelo à sociedade, aos nossos irmãos, temos muitos empresários nas igrejas, que possam então engrenar nesta batalha que é o Evangelho de Cristo cá na Terra. Ok, empresários, a música gospel aqui em Angola, ela já cresceu. Então, ficou aqui o conselho do irmão Guido Pandas, que pessoal que está aí a acompanhar, empresário, vamos ajudar a música gospel, porque a música gospel, ela já cresceu. Então, não vai se perder nada se nós ajudarmos, não vai se perder nada. Então, temos mesmo que ajudar a música gospel, porque ela já cresceu, então vai haver rendimentos também para poder engrandecer a cultura. Ok, falou-nos da sua terceira obra que vai ser colocada no mercado da música gospel no dia 29 de novembro. Quais são as expectativas? Sabendo que é a terceira obra discográfica, e quanto tempo está à espera deste trabalho para se colocar no mercado? Este terceiro trabalho começamos a 7 de janeiro, uma obra que foi feita com muito cuidado. Eu também esqueci aqui uma parte, que tenho três louvores neste disco, que foram com suporte da Banda Movimento. A Banda Movimento. São três louvores que apelo à sociedade a adquirir esse disco, porque estarão radiantes de uma grande obra. Foram 9 meses, é o tempo que gera uma criança, um trabalho muito cuidado, com uma grande responsabilidade do Jaime Chacalo, que eu agradeço desde já. Também aí os coristas que apostaram neste trabalho, que ajudaram bastante para que seja um trabalho de raça. Aguardo por vocês todos no dia 29 de novembro, na Praça da Independência. Estaremos lá juntos para fazermos a festa. Ok, aqui ficou a mensagem daqui do irmão Guido, que ele estará aí no dia 29 de novembro deste ano, a comercializar a sua obra, que tem como título... Com o meu Jesus. Com o meu Jesus. Então, minha amiga e meu amigo, vocês ficam ligados com esta TV Jesus, que ela vai sempre estar aqui na Baía de Luanda com músicos gospel, a falar dos seus projetos, a falar da sua trajetória toda. Vocês ficam ligados, vai aí o meu abraço, que em breve nós voltaremos aqui na Baía de Luanda com mais um músico gospel. Cadê? Não, pode cortar. Ok, pessoal, nós já estamos mesmo a terminar a nossa conversa aqui com Guito Pandas. Estamos a terminar a conversa. Guito Pandas, faz favor, quer deixar mais uma mensagem aos nossos amigos que estão aí no nosso canal, no YouTube, no Facebook? Quer deixar mais uma mensagem aos nossos irmãos? Sim, primeiro que compareçam mesmo no dia 29 de novembro na Praça da Independência. E dizer também que estes dois trabalhos anteriores
ainda estão à venda, poderão encontrar na Made in Angola, na Casa Japão, ou mesmo contactar o número 927-918-444. 927-918-444. Mamãe Carlota, minha mamãe, toda a família, todos os amigos, tudo de bom. Final de ano feliz para todos. Obrigado. Ok, aqui foi a nossa conversa com o nosso irmão Guido Pandas. Ele vai colocar a sua terceira obra discográfica no mercado da música gospel no dia 29 de novembro. Aí, minha amiga, meu amigo, vocês compareçam na Praça da Independência, porque nós, os músicos gospel, nós nos esforçamos para poder levar a mensagem de Deus, o evangelho cantado até a vocês, para que vocês venham comparecer na Praça da Independência. Então, aqui está o Guido Pandas, ele estará aí na Praça da Independência, então comparece. O movimento já cresceu, o movimento gospel já cresceu, então venham mesmo, aí como ele chama, venham mesmo a adquirir esta obra, que até eu tive o prazer mesmo de ouvir algumas das músicas, e que a música, o CD está muito bom. Então, compareçam no dia 29 para adquirir essa magnífica obra de Guido Pandas. Vai aí o meu abraço, vocês ficam ligados com a nossa TV Jesus, que em breve nós voltaremos aqui na Bahia de Luanda com mais um músico gospel do nosso mercado da música gospel. Vai, meu abraço.